Olá, você já parou para pensar e analisar o que Deus faz com nossas vidas? Deus dá capacidade da gente lutar, Deus dá força para a gente vencer o nosso desafio no nosso dia a dia, né? E a gente para analisar também que a vida não é fácil para ninguém, principalmente quando a gente depende, né, de pessoas, né? Muitos daqueles que a gente pensa até que é amigo, mas na verdade não é, né? E aí a gente passa a vida toda acreditando em coisas boas, em coisas maravilhosas que estão por vir, né? Mas para a gente crescer e analisar e se tornar um sonho da gente possível, é preciso a gente ter fé, acreditar em Deus, porque Ele é o único que vai estar do nosso lado o tempo todo, em todo momento, e a todo instante. Às vezes dá vontade de desistir, às vezes dá vontade de a gente não mais lutar, mas Deus está ali, né? Sempre com um objetivo e mostrando o caminho que a gente pode acreditar que uma hora vai dar certo. Eu canto desde 2019, passei por muitas dificuldades, passo até hoje, principalmente dos que eu pensava que era amigo, né? Pensava que ia estar contando com aquelas pessoas no dia a dia, mas quando as pessoas viram eu crescendo, se afastaram, muitos se afastaram, mas Deus continuou ali, firme, presente na minha vida. E hoje, graças a Deus, eu já dei um passo importante, que é um passo que hoje estou aqui gravando esse vídeo e mostrando para as pessoas, para que elas não vai desistir dos seus sonhos, nunca desista, porque por mais difícil que seja, se você acreditar, um dia vai realizar. Tudo que você quer na sua vida vai realizar, porque o mundo é grande, o mundo gira, e hoje você está embaixo, amanhã você está lá em cima, né? Assim como hoje você está lá em cima, amanhã pode estar lá embaixo. Mas Deus jamais vai desistir de você. Acredite. Não cheguei ainda num ponto que eu queria, né, e que quero, né? Num ponto para realizar meu sonho, não realizei ainda, mas aí já deu um passo importante. Hoje eu tenho esse canal aqui monetizado, que era um sonho meu também, né? Faz parte do meu currículo de vida, né? Hoje eu tenho milhares de visualização em todas as redes sociais. Tenho milhares de play das minhas músicas, coisa que muita gente não acreditaram. Muita gente criticaram a minha vida. Às vezes me deu vontade de desistir, às vezes me deu vontade de parar com tudo, né? Mas eu acredito, né? E acredito sempre que se a gente conquista uma pessoa, a gente tem capacidade de conquistar milhares. E eu tenho certeza que coisas grandes virão. Porque meu Deus é maior do que os meus planos. Meu Deus é maior do que qualquer pessoa nesse mundo. Então eu acredito que uma hora ou outra vai dar certo. E acredite você também, né? Acredite, porque todos os sonhos vão se realizar se você acreditar. E quem acredita e confia, a hora chega.